Opa, Matheus, aqui, meu papaizão. Esse é o Regis Pitbull, mano. Certo, muita paz, saudações corintianas, e aí, certo, já. Certo, meu papaizinho, vem de casa. Falou, mano. Da hora. Sério, falou, parceiro. Força, dele, moleque. Você acompanhou. Sério. Obrigado, papai. Falou, Rex. Se cuida aí, viu? Abraço, tchau, valeu. Falou, Rex. Olha, mano, esse cara jogou até no Japão, mano. Esse é o Regis Pitbull. Ah, o Regis.